Tu tava filmando? Tu deu gol? Só que não tava, tava longe. Ah, mas vai. Não, filmou? Deus não, deu no meu. Ah, que legal! Ei, tu boia! Bota a bola! Viu como é que eu peguei? Essa vai pro YouTube! Boa, a música, boa! A música, boa! A música, boa! O Revolution!